Mais de 300 pessoas foram imunizadas durante 3 dias de campanha de sensibilização sobre vacinação no município de São Salvador do Mundo. O município está entre os concelhos com baixa taxa de vacinação contra a Covid-19 no país. Durante os dias 20, 21 e 22, a Assembleia Municipal, a Autarquia São Salvadorrenho e o Centro de Saúde Local estiveram, como tem ditado, a pandemia da Covid-19, mascarados, com distanciamento, álcool gel e a caminhar sob as orientações sanitárias, de porta em porta, na busca de se revigorar o aviso de que a Covid mata e a vacinar os desatentos. Dose de reforço, já não toma terceira dose e para mim tem pedido tudo, a população para tomar também, porque a nós é vacina que está salvando. Estou muito esperando, mas tudo é para tomar, dizer, pô, não tem que ouvir conselho de autoridades de saúde. Pô, nós nunca temos outra solução. E a nós, qualquer cozinha que nos entende é o hospital que não está bem. Conforme os representantes desta campanha, o resultado é positivo, pois nos 3 dias, mais de 300 pessoas foram imunizadas entre primeira, segunda e terceira dose de vacinas como Pfizer, Sinopharm, BioNTech e AstraZeneca. Durante esses 3 dias que não percorre na zona de Picos Acima, Leitão Grande, Sansão e hoje no Sanachara Leitão, não te considera uma esse juntamão entre Câmara Municipal, Assembleia Municipal e Centro de Saúde foi extremamente positivo, porque não tem hoje já um número que não te considera durante 3 dias que é grande, e não vai quase atingir 300 pessoas que vacinam, se está a falar de primeira, segunda e terceira dose. Então não está, mas vale a pena assim junta para hoje, assim não está, aumenta a nossa taxa de vacinação ali no município. Felizmente, no caso, tinha negação, mas não se tem pensar a maçã. Mesmo jovens, adultos, aderem, pessoas também e mais grandes aderem à vacinação com tranquilidade. Muita espera, mas a partir de hoje, uma pessoa está procurando mais a vacinação, sobretudo nesse município de Pico. Não está aberto durante 3 dias, de segunda a sexta, não está for sábado, domingo. Então, a pessoa está procurando centro de saúde, não está lá para não fazer vacinação e não está disponível também para não andar em porta em porta para não dar vacinação. A conscientização das comunidades sobre a prevenção da Covid-19 e a importância da vacinação é hoje um imperativo. E seguindo as palavras de incentivo da adolescente Lia Rodrigues, estará certamente num bom caminho. Já não toma a primeira e a segunda dose. Ele não aconselha tudo adolescente, fica o verdeano, já vacina também. E com o Zequibuxinte? É só dor no braço, mas depois também passa.